Olha só, compartilhar aqui uma experiência legal que eu tive hoje. Mais cedo compartilhei aqui no, nos stories um atendimento que eu fiz com o pessoal do elenco do Rei Leão, né? Os clientes eram o seguinte: aqueles clientes não foi eu que captei. E aqueles clientes são africanos e eles não falam português. Então é o seguinte: ele era um cliente de outra corretora, tá? Que trabalha aqui na minha equipe. E ela pegou e jogou no grupo que ela não conseguia atender por conta de ser inglês. Eles falaram inglês, ela não conseguia se comunicar com eles. E jogou no grupo. Quem consegue atender? Tem que saber falar inglês. Alguém aqui acha que eu sei falar inglês? Não sei falar inglês. Falo o básico do básico, embromation. Mas eu cheguei lá e me candidatei. Eu digo, eu atendo, né? Foi um desafio que se levantou. Eu não sabia se eu ia conseguir atender, mas eu digo, vou lá, vou conseguir. Já botei na minha cabeça isso. Então, assim, quando se levanta um desafio, a gente. É muito legal quando a gente pega isso assim, se dispõe a ir lá tentar, ir lá, assim, fazer acontecer, entendeu? Não é só simplesmente tentar já com aquela mentalidade de que vai dar errado, mas com a mentalidade de que vai dar certo. E eu fui lá e fiz acontecer, pelo WhatsApp, uma moleza, usando tradutor, conversando. Pessoalmente já foi mais complicado. Né, tem um conhecimento básico que eu tenho com utilização de recursos também de tecnologia. Consegui fazer a visita, foi bom demais. Tem proposta já, que subiu. E é isso. Até foi uma evolução. Então, assim, quando se levantar um desafio, a gente vê assim que de repente, putz, não dá pra mim, mas vamos lá, vamos tentar, né? Vale a pena, beleza? Foi bom demais.